próxima parada dela. Então, pois é, a gente... Rafaela se jogou pra Aracati e agora a gente confere, né, como é que foi aí, como é que foi essa terceira noite de festa nesse grande carnaval, um dos maiores do Brasil, Carnaval de Aracati. Dá uma olhadinha aí, gente. Carnaval de Aracati é nesta avenida onde a folia acontece. Aqui no local a diversão é garantida. 4 dias de festa para todas as pessoas. Várias atrações se apresentam aqui em diversos trios elétricos. E é assim que a gente já começa a mostrar. A galera realmente na alegria, descontração, tem fantasia para todos os lados. Tem coelhinho, tem shake, tem príncipe, tem para todos os gostos. Mas saindo aqui nesta turma, a gente consegue mostrar logo aqui em frente também que uma das fantasias que acaba chamando a atenção aqui no carnaval é um padre. Olha só, aqui tem fantasia para todos os gostos. Vou pedir que você venha para cá só pra gente conversar um pouco com você. Tem shake, tem coelhinho e tem padre também fazendo casamento. Inclusive eu já fiz 4 casamentos homoafetivos aqui na avenida, viu? E existe amor de carnaval também? Existe, ó, tem um aqui, ó. Vão se casar hoje aqui, tá bom? Os dois aqui. E a gente tá promovendo esses encontros aqui hoje no Aracati. Mas a gente sabe que aqui no carnaval são várias atrações, mas tem sempre aquela especial pra alguém, né? Pra vocês. Hoje é Pabllo Vittar. Hoje tá esperando o Pabllo Vittar pra gente se jogar, tá. E o conselho pra quem quer curtir carnaval, seja qual for o local. Respeito, responsabilidade acima de tudo. E aí a gente brinca, se diverte, tudo em paz, tudo em paz. Estamos com uma dupla que vai agitar, é claro, o Carnaval 2023 de Aracati, Luiz Marcelo e Gabriel, porque é a terceira vez que vocês estão aqui neste carnaval e uma pausa que o público acabou tendo, né, nesses últimos 2 anos, e é claro que a energia, não somente vocês, mas para todos que estão aqui presentes, porque aqui multidão aguardando todas as atrações e, é claro, vocês também. A expectativa? Rapaz, a expectativa é melhor, não só a galera, mas a gente também já estava esperando essa volta com tudo, e a gente tem sentido nesse carnaval que a galera tá com energia maravilhosa, shows maravilhosos. O Carnaval de Aracati vem se destacando cada vez mais a cada ano que passa. A gente fica muito feliz de estar aqui mais uma vez. A gente sabe que Aracati, muitíssimo obrigada, é conhecido como a terra dos bons ventos, que trazem vocês de volta pela terceira vez, depois dessa pausa, apenas uma pausa para voltar ainda melhor nessa expectativa e energia que vocês vêm aqui a mil neste ano. Gente, muito bom estar aqui no trio Aracati, que sempre recebeu a gente de uma forma sobrenatural, com muito carinho. E vem gente da região inteira, né? Fortaleza, de fora do estado também, sem dúvida nenhuma, o maior carnaval do Ceará, um dos maiores do Brasil. E a gente fica muito feliz e honrado em poder fazer parte desse cast, hein, de artistas tão importantes, tão maravilhosos aí, levando alegria pra galera. Depois de 2 anos de férias, né? A gente voltando agora, sem dúvida nenhuma, o Carnaval 2023, um dos carnavais mais animados e agitados de todos os tempos. A expectativa é de quase 400 mil pessoas no Carnaval em Aracati 2023. 4 trios elétricos saem todos os dias para animar a todos que buscam alegria e diversão neste carnaval, conhecida como Terra dos Bons Ventos. É desta forma que acaba atraindo turistas e cearenses para o litoral do nosso estado. Carnaval em Aracati 2023, após uma pausa de 2 anos. Teve uma cena que chamou a